Aqui a chegada da torcida e parte da torcida do Nacional aplaudindo a chegada do pessoal do Botafogo. Por isso é que tu és filha de ser, nosso imenso prazer, tradições, há milhões de também. Tu és um glorioso, só pode escrever, beber pra viver. Botafogo, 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 é nacional, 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 é nacional.